Oi, gente, tudo bem com vocês? Espero que sim. Tô aqui, né, fazendo algumas pequenas mudanças, porque eu sou dessas. Tem dia que eu tô de um, assim, tem dia que eu tô querendo de um jeito, tem dia que eu tô querendo de outro jeito. Aí eu já comecei, tirei, aqui eu coloquei essas canecas, ó. Eu tirei as xícaras que tava aí, gente, umas xícaras de vidro. Coloquei essas canecas aqui de louça, ó, como que ficou. Tá? Aí aqui eu mantive assim, né? Acho que tá bom. Aí aqui eu já tô fazendo algumas mudanças também. Aí aqui nesse cantinho aqui eu tô fazendo algumas mudanças. Vou fazer agora, mas antes de fazer eu vou lavar essa louça que tá aqui, ó. Vou lavar essa louça que tá aqui na pia, porque tem bastante louça que é do almoço ainda. Então é isso, então já te convido para ficar comigo aí até o final desse vídeo, para ver como vai ficar tudo por aqui e bora lá pro vídeo. Eu já lavei, né? Aí agora eu vou colocar essa boleira aqui por enquanto. Aí agora eu vou dar um jeito aqui nesse cantinho. Mas antes disso, eu vou lavar o fogão, né? Assim, não tá muito sujo não. Acho que vou passar só um paninho com o produto mesmo. E finalizar aqui. Eu vou mostrar vocês ali também no cantinho a decoração que eu fiz nova. E é isso. Então, bora lá. Eu gosto sempre de estar mudando alguma coisinha e atualizando vocês aqui, tá bom? Então, bora lá.
Pronto, gente, consegui finalizar. Tava numa dúvida cruel, porque eu tava tentando diminuir e não tava conseguindo. Mas agora sim, já limpei aqui o chão, só não mostrei vocês. Ó, aí agora mostrar vocês o que que eu fiz aqui, tá? Pra cá ficou assim, ó. Aí aqui continuou, né, do mesmo jeito que tava essa cestinha com as tábuas. Aí aqui eu mudei, né, deixei as canecas. Aí peguei essas duas que tava ali na prateleirinha e passei pra cá. Ó, aí aqui eu não mudei. Aí agora aqui tá assim também, deixei do mesmo jeito. Aí a casinha eu trouxe pra cá com as árvores e o vasinho. Aí eu deixei de cá pra poder ficar aí, né? A casinha eu sempre uso aqui, gente. Aí as árvores, depois quando acabar o Natal, eu tiro daqui, né? Ó, aí ficou assim. Ó que lindo que ficou. Aí pra cá eu coloquei as abobrinhas, que eu achei que ficou bem melhor. E o calendário. Aí aqui é uma velinha. E hoje o calendário tá certinho, né? Acho que tá, hoje é 20. Ó, aí ficou assim, tá vendo? Aí pra cá, eu deixei só essa jarra aqui com o banquinho, ó. Só isso aqui pra não ficar muito cheio. Aí aqui eu deixei os pratos, né? Porque a gente tá sempre usando eles, aí eu deixei aqui. E quando eu for lavar a louça, eu tiro aqui e coloco aqui, né, gente? Mas olha como ficou lindo, olha. Adorei do jeito que ficou. Aí aqui eu também não mexi em nada, só deixei nada, porque tá tudo bonitinho. Tô gostando desse jeito que tá, olha. Bem lindo esse cantinho, né? Amei, amei, amei. Esse cantinho novo aqui que eu fiz. Aí ficou assim. Aí pra cá, louça lavada, graças a Deus. Aí eu vou mostrar vocês esse cantinho aqui, né? Que olha só. E minha atenção mais um pouco aqui pra esse cantinho. Eu achei que ficou lindo, lindo, lindo. Esse suportezinho aqui de pôr os temperinhos, ele era branco. Eu envelopei ele, ó como ficou ótimo. Tá vendo? Ó. E aqui, olha. Ó, estoura a luz aqui, né? Ó, e aqui eu envelopei. Esses aqui eu comprei, né, gente? Que eu mostrei vocês, que é tampa de bambu, né? Ó. Aí, esses dois aqui eu comprei. Mas esse aqui eu fui e envelopei, ó. Pra ficar combinando aqui. Até eu comprar desse aqui, tá? Esses aqui eu gosto de guardar eles dentro do armário. Mas, pra ficar combinando aqui, que estava branco, né? Aí eu fui e envelopei, por enquanto. Até eu comprar desse aqui pra colocar os macarrão. Aí aqui esse cantinho eu amei, gente, olha. Aí minha árvorezinha tá ali em cima do banquinho. Aí aqui meu potinho de tempero. Ó como ficou lindo esse cantinho. Meu cantinho do tempero, né? E ficou assim, ó. Fogão. Fogão aqui também tá tudo ok, limpinho. Aqui eu não mexi em nada, porque tá tudo ok, organizadinho, ó. Aí ficou assim a cozinha. Ah, eu adorei. Do jeito que ficou, eu gosto, sempre tá mudando. Me dá assim um prazer muito grande, animação. Só não mudar um vasinho de lugar já me faz uma diferença bem, bem grande. Ficou assim, tá vendo? Bem bonitinha que ficou. Tudo organizadinho, limpinho. E é isso, gente. Então, esse foi o vídeo de hoje. Eu queria muito compartilhar com vocês. Deixa eu consertar aqui. Eu queria muito compartilhar com vocês um detalhe que eu vou fazer para cá, para cozinha. Só que eu dependo do meu marido e ele ainda não chegou. Mas eu vou liberar esse vídeo aqui e quando ele chegar, que ele fizer para mim, aí no próximo vídeo eu compartilho com vocês. Tá bom? E aí eu já até tô com o material ali tudo certinho, mas aí eu preciso dele para poder cortar os negócios para mim que eu vou fazer para cá, para cozinha. Então é isso, espero que vocês tenham gostado, tá bom? Então, beijo para todos vocês e eu espero vocês no próximo vídeo.